Friends. Ninguém se lixar assim, não deve passar por ela. Ai. Sorte, hein? Ah, maldito. Toma. Cara, eu tenho que subir ali. E aí, como que eu faço? Ah, tem ali, ó. Ah, mas a Nilga vai pro lado errado, pô. Tem que fazer essa língua vir aqui, ó. É isso aqui. Viu? Alto de cabeça. Ai, não. Ah, não, gastando duas vezes o negócio. Pô, tem que subir ali, cara. Ah, não tem outro ali. Ai, algo desgraçado de pé, vai embora. Ai.
Toma! Tadinho! Não, não, não! Só que eu vi, tem outro ali. Ah, vem aqui pra quê, na verdade? Ah, tá, pra tirar água também, né? Ah, então posso vir por ali agora. Vou deixar aquele mini orbezinho ali, mas isso aí. Tem mais água aqui no padecerão? Ah, não, não, não vi espinho. Ai. Ah, não vi. Ô, cegueta. Desenhos de bichinho lá atrás. Ah, tô cheio de poder agora, hein? Ia lá, rapaz. Carinha lá. É o cara dos mapas? Deve ser, né? Eu não consigo subir ali agora. É o cara dos mapas. Vou deixar sem um tempo aí. Entendeu? Abre aqui agora. Ah, moleque, outro lugar pra gravar. Que desafio foi esse? Ah, das corridas.
Ah, que besouro esquisito. Morre aí, desgraçado. E por ali, né? Oh, algo de bom vem aí, hein? Poder! Grande poder! Estou de volta com poder! Agora que eu vi que a minha câmera tinha que... travado aqui, rapaz. E voltou. Eu não vi qual era o poder que eu ganhei. Ai. Ah, ganhei esse poder aqui, cara. Que maneiro. Vou pegar. Mas faz sentido, hein? Haha. Esse era muito bom, canoa também. Poder se esquivar. Eu, porém, só posso, falta aquele de prender nas luzes. Aí vai ficar perfeito. Eu posso passar ali. Tem um orbe, tem um negocinho ali. Ai! Droga. Ah! Maneiro. Graça. Só assim, vingativo mesmo. Me vingo se penteio. Sortudo. Vou encontrar um chãozinho pra energia. Vamos lá, maluco, me dá um mapinha novo aí. Vou ter que comprar mapa, né? Vou ter a chave.
Ai, caraca. Alguém com isso? Tem que ser 25 segundos. Se quiser moleque, ganhei! Ganhei a corrida! Ai. Ganhei mais um orbe? Ganhei, né? Não dá pra ir embaixo, não? Tem um poder ali embaixo. Ah, deve ser a lojinha do cara, né? Tá. Vai ter que subir, né? Não vou passar pro lado, então, porque não foi ainda. Ah, mas não dá pra ver aqui ainda. Ah. Ai, morri. Dá sim. Eu não tinha visto ali a parada. Gente. Pentelho. Mas que chato tem acertar ali. Pô, eu precisava pegar aquele negócio lá. Que linguinha chata, hein? Oh,
Pô, mas não é pra acertar? Onde é que foi? Passar, mano. Não precisa nem da linguinha. Ah, moleque. Ah, moleque! Mais uma pra conta.